Você sabia que a atriz Anne Hathaway, durante os testes para o filme Batman, do Cavaleiro das Trevas Ressurge, Anne não sabia para qual personagem ela estava sendo considerada a interpretar. A atriz entregou uma atuação memorável, mas quase não aconteceu, pois a atriz acreditou que sua audição era para o papel de Arlequina. Assim, Hathaway foi convidada para uma audição com Christopher Nolan, o diretor do filme. E como pensava que seria a Arlequina, foi vestida bastante parecida com ela, com roupas bem malucas. Depois de mais de uma hora de reunião, Nolan disse a ela: "Bem, tenho certeza de que não preciso te contar isso, mas é o papel da Mulher Gato." A atriz ficou sem jeito e logo mudou seu comportamento, quando soube que seu papel era na verdade de Mulher Gato. Mas apesar do desastre, conseguiu o papel. E após ter descobrido seu papel verdadeiro, o que ela não esperava é que fosse se tornar o papel fisicamente mais exaustivo de sua carreira. Com isso, a atriz redobrou a sua dedicação à academia, e fez um treinamento extensivo em artes marciais.